Castelo Mágico. Se vocês querem vir no circo durante esses últimos dias, veja o que tem de bom aqui. Eu tô gravando. Irei voltar quando começar. Ah, começou! Rigorosamente vistoriado pelo corpo de bombeiros, seguindo e cumprindo normas técnicas de segurança exigidas por órgãos governamentais e da legislação vigente. Nossa tenda é impermeável e anti-chamas. Temos extintores de incêndio nos locais determinados. Em caso de incidentes, comunicamos que temos saída de emergência à esquerda, à direita e à nossa saída central. Avisamos que, de acordo com a Lei 9294/96, é proibido fumar no interior do circo. Obrigado. Atenção, senhores. Tomem seus lugares. Olha aí! Viagem ao mundo dos sonhos. Nossa nave já está pronta para decolar. Todos a bordo. 3, 2, 1, and lift off. Isso com certeza é demais. Uau. Que é isso? Mágico Produções Artísticas orgulhosamente me apresenta. O Mundo Encantado do Circo, o mais antigo espetáculo popular do planeta. A arte que vem encantando o público de todas as idades há pelo menos 4 mil anos. O Mundo do Circo está presente na história da humanidade, resistindo ao tempo, atravessando fronteiras, quebrando barreiras. Nossa equipe técnica montou uma estrutura com o que há de mais sofisticado em tecnologia, aparelhagem de última geração. A produção artística do Circo Malo Mágico modernizou seu espetáculo, acompanhando a evolução da arte milenar. Senhoras e senhores, preparem-se, apertem os cintos, vamos viajar neste balão. Passamos a apresentar o Mundo Mágico do Circo. Senhoras e senhores, o Circo Malo Mágico apresenta Iron Man. Meu Deus! Pessoal, está na hora da festa. Global Playboys.